Pra gente começar essa festa, pessoal, vamos todo mundo comigo fazer uma contagem regressiva. Vamos lá? 5, 3, 2, 1. Parabéns, Elizabeth, você está recebendo uma loucura de amor. Uma salva de palmas pra ela, pessoal. Quem está te dando esse presente com muito amor e muito carinho merece uma salva de palmas. Palmas pro meu amigo Benivan! Palmas pra família! E como eu vou contar com a participação de todos, palmas pra galera! Eu queria que vocês ficassem bem juntinho da Elizabeth. Galera que tá vindo pra cá, chega mais pertinho da Elizabeth. Eu quero que ela realmente sinta-se abraçada por vocês. Junta bem, todo mundo bem juntinho. Isso, daqui a pouco a Maria chega também. A Maria, né, que você falou? Não, tá chegando lá já. Minha amiga Elizabeth, antes de começar essa homenagem pra você, vou te falar uma coisinha de verdade de coração. E é o que eu acredito. Eu geralmente, quando chego com um carro de loucura de amor, minha amiga, a primeira reação que as pessoas têm é olhar pra mim, pro meu carro, pra pessoa que tá recebendo homenagem. E a primeira reação que as pessoas têm é pensar assim: meu Deus, que mico. Você viu que rira? Você viu que rira? É porque pensaram. Mas uma coisa, minha amiga, uma coisa é fato. Isso, fica do ladinho aí, Maria. Mas uma coisa, minha amiga Beth, é fato. Eu vou até pertinho de você. A diferença é que esse tipo de homenagem não é qualquer mulher que recebe. Esse tipo de homenagem, quem recebe é a mulher. Às vezes, quando as pessoas olham um carro de loucura de amor e pensam que é mico, eu sempre costumo dizer que mico é não ter ninguém pra amar. Mico é relacionamento falido. Você tem o privilégio de ter um homem que não tem vergonha de demonstrar esse sentimento por você. Um homem que vale a pena compartilhar a tua vida e a tua história. E uma das coisas mais legais que eu achei da parte dele quando ele me chamou para te dar esse presente foi em compartilhar esse presente e esse momento com a tua família e com os teus amigos. É muito engraçado, Beth, porque tem gente que contrata a gente e a pessoa fala assim: fala que fui eu que mandei, fala que fui eu. E o seu amor foi muito pelo contrário. A todo momento ele quis compartilhar esse presente e dizer: olha, esse presente não é só meu, é meu, da minha família e dos nossos amigos. E eu acho que pequenos gestos mostram o tamanho do amor que as pessoas têm pela gente. Às vezes, quando as pessoas olham um carro de loucura de amor, Beth, e pensa que é mico, eu sempre costumo dizer que não é a loucura de amor que é mico. Quem pode transformar, digamos assim, esse momento em um momento extremamente constrangedor é a forma como as pessoas da homenagem vão entregar esse presente para você. Porque eu acho que qualquer demonstração de carinho, de amor e de afeto, a gente sempre deve receber de braços abertos. E feliz a mulher que tem um homem que não tem vergonha de demonstrar esse sentimento. E tem tanto marido Zé Ruela que quando a mulher faz aniversário, o cara vai lá e compra um jogo de panela para ela. Vai lá e compra uma lavadora, uma máquina de lavar. Reforma a cozinha. Como se esses fossem os presentes mais lindos que uma mulher pudesse receber. E a única coisa que uma mulher quer é receber algo só pra ela. E não importa se é pra você almoçar no boteco da esquina, mas é um presente só pra ela. E esse pequeno gesto que o seu amor te deu, tá te dando em nome da tua família, mostra principalmente que a tua história de amor vale a pena. Feliz a mulher que tem um homem que vale a pena compartilhar sua vida e sua história. Parabéns, minha amiga, por ser tão amada, mas principalmente, Beth, merecedora dessa homenagem. Pode bater palma que ela merece e merece mesmo. Ficasse mais juntinho da Beth, que se ela desmaiar, ela não cai no chão.
Minha amiga, eu não ia falar, mas como meu nome é Nelson, nome de fofoqueiro, eu vou te falar. Por que eu tô pedindo pra vocês ficarem o tempo todo bem juntinhos? É que amanhã esse vídeo vai estar no YouTube e no Face. Então amanhã você vai estar famosinha. E receba essa mensagem. Não é? Receba essa mensagem com muito carinho de toda a sua família. Hoje a nossa família está em festa. Mais um ano se completa para você. Mais um ano da tua ternura, do teu carinho, da tua companhia e de outras tantas virtudes que você nos demonstra. Todos nós estamos felizes por ter você fazendo parte de nossa vida. Sabemos que a família sempre acaba interferindo em certas coisas e aborrecendo em outras. E mesmo assim, você sempre tem um gesto de carinho para nos oferecer. Muitas vezes, observo suas preocupações com a saúde deste, com os problemas daquele. Nunca, jamais nos prive da sua presença, da tua companhia. E saiba que essa sua família está aqui para o que você precisar. Você sempre nos deu muitas alegrias. E a família inteira resolveu te homenagear através desta mensagem, que é um pequeno sinal de todo o amor e carinho que temos por você. Que a felicidade te acompanhe por todos os anos que vierem. Que haja muita prosperidade em sua vida. E que todos os seus sonhos sejam realizados. Te amamos muito. Feliz aniversário. Uma salva de palmas para nossa homenageada. Mas eu queria vocês mais juntinho da Beth, junta bem. E essa é uma mensagem mais que especial do seu amor para você. Essa é do Benival. É hoje, Benival! O amor não nasce da noite para o dia. Não surge como um relâmpago repentino que aparece no céu, mas brota como uma semente e com o passar dos dias consolida-se como a raiz da terra. A nossa história foi assim. Primeiro, uma paixão nos tomou. E aos poucos, o sentimento foi amadurecendo até que pudemos nos firmar no amor responsável por nossa união. As dificuldades surgiram e sei que virão outras. Mas não me arrependo um só segundo por ter escolhido você para amar por toda a minha vida. Você tem sido a minha companheira, confidente e amante. Conhece todas as minhas qualidades e defeitos, cada segredo do meu coração e sabe tirar de mim o que tenho de melhor. Nesse dia tão importante, em que tem a chance de sonhar, em que volta a ser um povo criança e renova a sua própria vida, queria que soubesse que você sempre será a melhor mulher, a melhor amiga e a melhor esposa. Eu amo você. Feliz aniversário, meu amor. Uma salva de palmas para nossa homenageada, pessoal. E a dedicação para te dar esse presente, ela foi tão intensa que eu tenho um recadinho do seu amor para você. Todo mundo bem juntinho da Beth, muito bem. Dessa vez eu me superei, né, amor? Fala a verdade. Eu imagino que você deve estar morrendo de vergonha e muita gente pensando assim: essa família é louco. Essa família é louca, esse cara é louco. E eu realmente sou. Eu sou louco por você. Lembra dessa música? Nossa música. Uma das nossas músicas. Todo casal que se ama tem uma história e uma canção. Essa é uma das nossas canções. Você não faz ideia do quanto você é importante e especial pra mim. Eu sei que eu não sou perfeito, eu sei que você não é perfeita, mas o que eu sei é que você é perfeita pra mim. Minha morena, meu amor. Eu tô fazendo essa homenagem
em nome de toda a nossa família, para mostrar para você o que eu sou capaz de fazer para você e por você. E essa foi a forma que eu encontrei para te dar um presente que ficasse para sempre, guardado no seu coração e na memória de todos. E sabe por quê? Porque uma mulher especial merece uma homenagem especial. E essa foi a forma que eu encontrei para te dar um presente que não acabasse com o tempo. Assim como o meu amor. Não importa o tempo. Quanto maior o tempo, maior é o meu sentimento por você. Eu amo você. E acredite, farei o possível e o impossível para te fazer sempre muito feliz. Porque você é e sempre será o grande amor da minha vida. Feliz aniversário, meu amor. Pode bater palma que merece mesmo. Cadê aquela beijoca de novela? Oi, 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 hein? Eu queria vocês mais juntinhos. Junta bem, todo mundo bem juntinho. Pessoal, vocês não acham que o Benival tem que fazer um discurso? Eu não tenho. Discurso! Vem cá, Benival, confia em mim, mestre. Uma salva de palmas, pessoal. Costa aqui do meu ladinho, meu querido. Primeiro eu quero te agradecer pelo carinho, pela confiança, participar de um pedacinho da sua linda história de amor. E olha para esse presente que a vida te deu e fala o que vem do coração. Vou te dar uma moral, quer ver? Uma salva de palmas, pessoal! Vai lá, Benival. Põe pertinho. Pra você ver o tamanho do amor que eu tenho por você. Isso aqui é só um grãozinho de areia pelo tamanho do amor que eu sinto. É só um grãozinho de mundo nessa constelação de amor que eu sinto. Queria falar pra você que passa 10, 20, 30, 40, 50 anos, 100 anos, mas eu vou estar sempre aqui, sempre eu vou amar você. O fundo do meu coração. É isso que eu tenho pra falar pra você. Dá um beijo no seu amor. Pode bater palma, pessoal. Que lindo. Hoje tem, hein? Pessoal, eu deixo o microfone aberto. Eu queria saber se mais alguém queria falar alguma coisinha aqui pra nossa homenageada. Pelo menos mais uma pessoa, um dos filhos. Isso. Uma salva de palmas, pessoal! Oh, baby! Mãe, parabéns pela guerreira que você é. Te mandei mensagem mais cedo, né? Você é uma pessoa incrível, batalhadora, guerreira. Todos nós sabemos a trajetória que você tem. Continua de pé, firme. Eu tenho muito orgulho de ser seu filho de verdade. Se eu me tornar um pouco do que você é, já tá de bom tamanho. Então eu te amo muito, eu te amo, que nem o pai falou, o meu amor não demonstra nem um grão de areia, é infinitamente. Obrigado por tudo que você fez por mim e ainda faz, eu te amo, viu? Vai lá e dá um beijo nessa mãe linda. Pode bater palma que merece mesmo, pessoal. Muito bom, representou, né, galera? Eu queria saber se vocês não acham que a nossa homenageada tinha que fazer um discurso. Discurso! Vem cá, minha amiga. Vem aqui pertinho de mim, Beth. Palmas pra Beth! Opa, Bebê. Muito obrigado por tudo. Vocês, muito obrigado. É bom saber que eu sou muito importante para vocês. É muito bom saber. E eu agradeço a esse momento de hoje. O meu padrão do cubo de rei. Ele é o rei.
eu também, Dé. Do mesmo jeito que você me ama, você sabe que eu te amo. E nós dois é até o fim, meu. Pode ter certeza disso. Até o fim. Até o último respiro. Entendeu? Te amo, tá, amor? Pretão. Vai lá e dá um beijo no seu amor. Pode bater palma aí, pessoal. É sua canção, não é, meu amigo? Foi quando vocês se conheceram? Aonde você conheceu? Olha! Eu queria que vocês ficassem mais juntinho, mais juntinho, mais juntinho. Rapaz, eu não ia falar, mas... Eu quando faço loucura de amor, eu falo muito aquilo que eu penso, aquilo que eu sinto, eu deixo fluir. Eu não sei a sua idade, eu vou falar a minha, eu tenho 50 anos. E eu me lembro dessas músicas quando eu ficava dando uns malhos no Serete. Lembra do Morão do Serete que tinha feito o papel? Era muito bom, né, mano? Aí você ouve essas canções, eu voltei no tempo. Minha amiga, você tem um dos maiores patrimônios que um ser humano pode ter. Um homem que não tem vergonha de demonstrar esse sentimento por você. Uma família que tem um amor incondicional por você. Filhos que te valorizam enquanto você está presente. Porque às vezes você vai fazer uma loucura de amor e os filhos se omitem para falar. Ou até para estar junto na hora da homenagem. E eu sempre digo, você quer saber o verdadeiro valor do abraço de uma mãe? Pergunte ao filho que não pode receber. E é muito legal você ter esse valor pelos seus filhos, pela tua família e pelos seus amigos. Eu acho que pequenos gestos, minha amiga, mostram o tamanho do amor que as pessoas têm pela gente. Estou muito feliz e muito honrado de verdade de participar de um pedacinho dessa sua linda história de amor. Pessoal, uma salva de palmas para a nossa homenageada. Agora é o seguinte, galera, eu não sei se vocês já ouviram, mas se alguém já ouviu, solta a voz. Cumprimentando a Beth. Thank you.
Parabéns, minha amiga, por ser tão amada, mas principalmente merecedora dessa homenagem, por conhecer com tanto louvor o significado da palavra família, amor, amizade. Para encerrar essa homenagem, galera, um abraço de família na Beti! Uma loucura de amor, aniversário de mãe, aniversário de esposa, aniversário de uma mulher especial. Valeu, galera. Até o próximo vídeo.